E por que a escrita de sinais também ajuda a aprender a ler? Bom, para quem não sabia o sinal de faculdade, está escrito aqui o sinal de faculdade. Você sabe exatamente como fazer o sinal. Quando você olha para essa configuração de mão aqui, se você, primeira vez você está vendo, você já percebe que cada traço aí representa um dedo. Percebe? Cada traço é um dedo. Eu já expliquei que essa parte aqui fica escura e essa parte aqui fica clara. Você já sabe que a mão está de lado. Você não vai fazer o sinal de faculdade assim. Você vai fazer ele de lado. Tu já percebeu que está escrito aqui que ele é de lado. Quando você vai fazer o movimento, está vendo aí que tem duas pontas de seta. Vendo? Duas pontas aqui, tipo dois triângulos pequenos, tá vendo? O que que significa? Que esse é um movimento repetitivo, mas você não vai ficar lá fazendo assim o resto da vida, né? Você vai fazer lá duas vezes, uma vez, duas vezes pelo menos, mas você não vai ficar lá fazendo o resto da vida, que é justamente o que muita gente acaba fazendo o sinal errado. Porque você vai lá no curso de Libras, você aprende o sinal lá, chega em casa, já esqueceu? Não lembra? Porque você ficou lá escrevendo em português. Ah, mão para cima, mão para baixo, dá uma volta, né? E mais do que isso, aqui no próprio livro A Escrita de Sinais Sem Mistérios, de autoria minha e da minha esposa Raquel, aqui tem uma foto minha de cabelo curto, e a Raquel com cabelo, nessa época que estava curto também, mas tem os dela aqui com cabelo grande. Aqui você vai aprender mais de 871 sinais na Libras, que bem provavelmente são sinais que você não conhece ainda, né? Então, aqui inclusive, naquela página que eu tinha marcado antes, aqui, ó, você tem aqui esse sinal aqui, olha que interessante. O que que é isso? É isso aqui, ó. Vou ler exatamente como ele tá, ó. Ou seja, é todo o itinerário que um carro fez. Imagina lá um aplicativo de que você chama lá o carro, Uber ou qualquer um outro, que você vê exatamente o itinerário do carro. Tá aqui escrito na língua de sinais. Nesse outro aqui, por exemplo, percebe? Nesse sinal aqui, você faz assim, ó, um helicóptero decolando. Percebeu? Então, a escrita da língua de sinais permite você aprender incontáveis sinais da Libras. Existe, inclusive, uma plataforma gratuita online onde você consegue encontrar sinais usados na Libras e sinais usados em outras línguas de sinais, que é o SignPuddle. No SignPuddle, tem mais ou menos 20 a 25 mil sinais da Libras escrito. Óbvio, lá tem sinais que estão repetidos. Mas para você ver a quantidade de pessoas que já utilizam a escrita da língua de sinais no Brasil. Então, é algo que vai crescendo cada vez mais. Aqui no final do livro, inclusive, você encontra uma série de anexos que são resumos de artigos que eu desenvolvi junto com outros pesquisadores da língua de sinais, ou mesmo com alunos ou parceiros nossos. Então, aqui, por exemplo, o anexo C: professores de surdos do Centro de Apoio Pedagógico de Ipiaú e a alfabetização em Sign Writing, que é o nome dessa escrita aqui a nível internacional. Então, a Georgina, que está aqui, a Maria Luísa, a Tatiana, foram todas alunas nossas. Aprenderam e continuaram se desenvolvendo na escrita da língua de sinais com um nível de profundidade tão grande na Libras que, ao utilizarem esse sistema de escrita e o livro A Escrita de Sinais Sem Mistérios com os alunos surdos lá no Centro de Apoio Pedagógico na cidade de Ipiaú, tanto na área do ensino quanto na área de reforço escolar, o que que aconteceu? Hoje em dia, os alunos de lá, eles ingressam em faculdade, escolhem qual faculdade vão estudar, entende? Enquanto os surdos de tantos outros lugares têm dificuldade de passar no vestibular, os de lá não, eles passam com facilidade. Tem surdos de lá que hoje tem a carreira como youtuber, como influencer surdo e desenvolvendo um papel muito importante dentro da comunidade surda. E essas são apenas algumas das histórias. Então, a escrita da língua de sinais transformou a forma como a Maria Luísa via a língua de sinais e trouxe um nível de profundidade, de clareza tão grande para ela, que fez isso também trazer reflexo nos colegas dela, outros professores de lá. Depois, a própria Tatiana Almeida Gavião, ela fez uma dissertação de mestrado, uma pesquisa
onde ela mostrou como que a escrita da língua de sinais facilita para o aluno surdo aprender o português, percebe? Por quê? Porque ele vai fazer o caminho de o surdo pensa em Libras, sinaliza em Libras, ele escreve em Libras com a escrita da língua de sinais. E aí é muito mais prático para ele aprender o português. Nós, ouvintes, né, a gente pensa em português, fala em português, escreve em português. Só que isso não funciona para você escrever a Libras, porque Libras é Libras, português é português. Então, tem esses artigos aqui e tem outro também. Tem um aqui sobre a perspectiva dos alunos surdos lá do Centro de Apoio Pedagógico. O desenvolvimento da escrita de sinais no Brasil. Aqui. Ensinando e aprendendo o Sign Wire, ou seja, a escrita de sinais é um curso online, as experiências do professor e dos alunos. Em que eu fiz esse artigo aqui justamente com alunas do nosso método Libras Escrita Passo a Passo, que é um método online em vídeo. Então aqui elas contam a transformação, como que a escrita da língua de sinais transformou, trouxe muito mais clareza para elas nesse desenvolvimento da Libras. Então, hoje em dia, o livro Escrita de Sinais Sem Mistérios, né, as nossas palestras, as oficinas que a gente já fez em tantas cidades do Brasil, depois o método online Libras Escrita Passo a Passo, o livro impresso, e o livro digital, eles ganharam uma proporção tão grande que, somando isso aí tudo, já são mais de 17 mil pessoas. Percebe? Então, a escrita da língua de sinais, ela tem crescido e avançado cada vez mais. Então, pessoas de todo canto do Brasil. Eu lembro direitinho quando eu estava conversando por telefone com uma aluna nossa lá do Acre. Sim, levando a escrita da língua de sinais a uma profundidade que permite cada vez mais pessoas aprenderem e se desenvolverem ainda mais na Libras. E tem um outro aspecto para quem está aprendendo a Libras, que são as frases em Libras. E mais do que frases, as histórias em Libras. Porque quando chega mais à frente aqui no livro, você já aprendeu tantos sinais da Libras ao longo da leitura, né? Porque, como eu mostrei aqui, é ilustrado. Então você vai vendo exatamente como você vai fazendo os sinais, como que são os movimentos, exatamente o passo a passo aqui, tá vendo? Falei que a Raquel tinha cabelo longo antes. E tudo você vai vendo aqui totalmente passo a passo. A explicação que eu tinha mostrado antes, lateralidade da mão, tudo mais. Então, quando você chega cá na frente já, você vê textos escritos em Libras. E são textos com personagens surdos e personagens ouvintes. Tudo na cultura surda, direto em Libras. E o mais legal é que mesmo se você não sabe nada de Libras, quando você chega aqui, você consegue ir fazendo sinais exatamente como que eles são na Libras. E você tem a certeza absoluta que você está fazendo do jeito certo. Por quê? Porque a escrita da língua de sinais, ela é icônica, ela é lógica. Você vai vendo exatamente como que é. Então, a sensação que dá é que você está entrando assim nesse universo da Libras. Eu fui aprofundando tanto na escrita da língua de sinais, compartilhando tudo ali com a Raquel e organizando tudo que a gente estava encontrando, que a Raquel olhou para mim e ela percebeu que a minha sinalização estava mais clara. E ela falou isso para mim. Que a minha sinalização estava mais clara, estava mais natural. Eu estava deixando de usar o português sinalizado, que assim, já tinha parado um tempo, mas de vez em quando ele voltava igual uma erva daninha, sabe? E eu estava me libertando por completo do português sinalizado. Minha sinalização estava ficando muito mais clara. E aí, quando a Raquel comentou isso, eu lembro, gente, a gente estava na cozinha de casa, perto da geladeira, conversando assim. E aí eu percebi, fui observando a sinalização da Raquel nos dias seguintes, e eu percebi a sinalização dela estava mais clara também. Olha que interessante. Nessa época, nesse dia aí, eu falei com a Raquel assim, olha, eu não sei como que... A Raquel é minha esposa, ela é surda, para quem não sabe. Eu não sei, mas é a escrita da língua de sinais que está fazendo isso. Naquela época a gente não sabia o porquê que esse fenômeno aconteceu. Hoje a gente sabe, eu vou falar mais à frente em outras lives. Mas percebemos que seríamos egoístas se ficássemos com todo esse conhecimento para nós. Refletimos muito sobre como extrair dessa experiência um método passo a passo que pudesse ajudar outras pessoas. Foi então que surgiu a ideia do livro Escrita de Sinais Sem Mistérios e de todas as ações já realizadas por nós desde então. Por causa disso, a gente sentiu esse desejo de escrever o livro Escrita de Sinais Sem Mistérios para levar esse conhecimento para mais pessoas. Que foi lançado em várias cidades e estados. A própria norte-americana Very Sutton, criadora dessa escrita, fez o prefácio de uma das edições.
por anos, ministramos muitas palestras, oficinas, cursos, fizemos muitas viagens. Nós coordenamos e apresentamos 9 palestras numa das edições do SignWire Symposium, junto com alunos e parceiros nossos. Um evento a nível internacional que reuniu pesquisadores e pessoas ouvintes e surdas que usam as línguas de sinais em todo o mundo. Ao todo, foram mais de 12 países participantes e nós estávamos lá, representando o nosso Brasil e o resultado de nossas pesquisas. Nosso livro acabou se tornando por referência por professores, escolas de surdos, faculdades, universidades de todo o Brasil, pós-graduações e até mesmo em concursos públicos. Inclusive, o nosso nome foi literalmente questão de concurso. A alternativa correta. Qualquer pessoa, independente da idade, é capaz de aprender a ler e escrever a Libras também. E qualquer pessoa é capaz de aprender e se aprofundar ainda mais na Libras também, se desenvolver ainda mais. E o livro Escrita de Sinais e Mistérios, ele tem justamente esse objetivo, de te ajudar a se aprofundar ainda mais na Libras, se aprofundar ainda mais na sinalização prática na Libras. No livro você aprende como ler e como escrever a Libras através de um sistema de escrita internacional chamado SignWire, que no Brasil a gente chama de escrita de sinais. Através desse método, você vai ser capaz de escrever qualquer sinal que você estiver aprendendo da Libras, ou de pesquisas que você estiver realizando, ou na preparação de uma interpretação que você está preparando, você vai buscar novos sinais, você vai preparar a interpretação, e também daquilo que você está buscando para você aprender e se aprofundar ainda mais na Libras, tanto aprendendo novos sinais, quanto registrando ali, fazendo essas anotações no dia a dia desses sinais, ou mesmo de frases da Libras. Sim, a escrita de sinais pode te ajudar a se desenvolver ainda mais na Libras nos mais diversos aspectos. Independente do nível que você está, que você tem agora na Libras, você, com a escrita da língua de sinais, você pode aprender, se desenvolver e avançar ainda mais na Libras. Mas olha que interessante isso, porque aqui no livro, quando chega nessa parte prática, né, que você começa a ver os sinais escritos aqui, você vai vendo as fotos, né? Você, aqui, por exemplo, nesse sinal aqui, olha. Você vê a foto, isso aqui, para quem não sabe, sou eu, tá? Mas na versão com cabelo curtinho. Você vê a foto e vê o sinal escrito, percebe? E aqui, você percebe a lógica, olha, o círculo representa a cabeça, essa mão aqui, a metade preta, representa a costa da mão aqui, as costas da mão, a parte branca representa a palma, que é justamente o que a Raquel já tinha explicado aqui, ó, algumas páginas antes. Aqui, ó, nesse trechinho aqui, ó, eu tenho aqui 3 páginas. Aqui, ó. É o que ela explicou aqui, ó, a mão quando é feita de lado. Ah, mas no sinal que você mostrou agora, Marcos, a mão estava inclinada. Sim, a mão estava inclinada. Por que a mão aqui está inclinada? Porque na sinalização também está inclinada. Óbvio. Mas é óbvio, na hora que você pare e olha assim, e lê, observa o detalhe. É só observar. E assim, aqui na frente do livro tem umas histórias muito legais, que são histórias com personagens surdos. E tem personagens ouvintes na história também. E é muito legal essas histórias. Mais à frente eu vou ler aqui com vocês. É muito legal. Uma história que começa num capítulo e vai continuando nos capítulos seguintes e tal. E, mesmo que você não saiba nada de Libras, você vai conseguir ler essas histórias e vai conseguir, inclusive, sinalizar elas. Por quê? Porque os sinais que nós usamos para escrever essas histórias são sinais que foram ensinados como exemplo aqui ao longo do livro. Um ou outro não tem, e aí mais à frente tem glossário mostrando o que é cada sinal, o significado deles, está vendo? Então, aqui no livro ao todo são 875 sinais escritos. Olha que interessante, hein? Uma forma ótima de você se aprofundar ainda mais na Libras. Para estudar esse livro, você será capaz de escrever a Libras sem depender do português. Nele você vai descobrir como ter uma visão ampla de sinais, frases e textos em Libras. E ao mesmo tempo específica, analisando as partes dos sinais. De forma simples e rápida, com base na linguística da Libras. Verá também como escrever novos sinais aprendidos
e fazer suas próprias anotações em Libras. Ou seja, o que você está aprendendo aqui no livro não é um negócio que você vai aprender e acabou. Não, você vai aprender e isso vai facilitar a sua prática da Libras do dia a dia. Independente do uso que você faz, se trabalha com a Libras, se você usa a Libras para ajudar o surdo, independente do nível, do uso que você faz, você vai se aprofundar ainda mais na Libras por meio do livro Escrita de Sinais Sem Mistérios. Se você ainda não tem o livro Escrita de Sinais Sem Mistérios, você pode acessar o nosso site universidadesdalibras.com.br. Lá você pode adquirir o livro.